Sirimone gradasaun ne halau ya sentru formasaun polisi Kumoro di sesta semana ne. Formasaun ne halau durante tinang ida fulang walu ya sentru formasaun polisi Kumoro di nebe hanorin husi dosente Universitas de da Paz. Komandante sentru formasaun polisi superintendente Sefi Arkemino Ramos plika sirimone gradasaun ba ofisiai superior PNTL ne nudar historia fong anuletivu ring roron resingida nebe maksayona struktura ya sentru formasaun polisi. Base legal ba sentru formasaun polisi nasional Timor Leste hanesan instituição de ensino policial, na verdade, o curso maca instituição, né, então licenciamento, não acreditação, você ida você Ministério da Educação, com diploma ministerial número 10/2012, de 16 de maio, quando ela concede licenciamento operacional à Polícia Nacional Timor-Leste para a realização e graduação de cursos de estado policial através da sua academia de formação. Além disso, segundo o comandante geral PN Teli, comissário Matheus Fernandes Ateten, graduação diploma gestão polícia ba oficial superior PN Teli Sirene, importante para desenvolvimento PN Teli. Ita sinsi contente que teves para a graduação Sire, graduado Sire, atai toga, nigre, na conu, teves só esperança, povo no Estado Unido, e a ordem pública, ba processo de desenvolvimento nacional Timor-Leste Unido, e o lugar da vida tá parabéns da graduada do Sira no Escola de Sinal. Ia Fatin Hanesan, magnífico reitor Umpas Adolmando Amaral Hateten, cooperação entre Umpas o Centro Formação Polícia Lao Fulang Barakona, mai be cerimônia graduação ba oficial superior Sira foi na primeira vez acontece ba Penteli. Nunemos ex-presidente da República Jeram Jorta fo parabéns ba graduada do Sira, debe mak kakasan estuda, hodi ohin loron simo graduação. Cooperação Universidade da Paz, Centro de Formação, né, lá o fulano irá ter, né, uma cerimônia para a graduação, se não se não é a primeira vez. Hoje, ita celebra, ao fia, depois de orcida pública, se isso ia notícia, se irá, se irá se rala a discussão. Para, tampa, ita não é a primeira vez que acontece em Timor. Mas bem, ia nação ser selo, graduação, o modelo se não se não, a forma se não se não, para a interna, para a cooperação entre instituição ou universidade. Ah, graduados irão. Parabéns para mim, para a família, na minha amiga e minha coto, também para a família, o Fem Sira, o An Sira Mosmaka, e daí a inspiração né, que vi para a casa, para estudar. Parabéns, claro, para o professor Sira, a academia, também foi fatem para itania a gente será estuda na fatem matenek lutam cada vez marca presença e cerimônia refere oficial superior Penteli Sira e esposa família Sira no membro Penteli Centro Formação Polícia Napoleão Xavier Juvial da Costa GMN.